Hoje já começou o dia com um sol maravilhoso, galera. O dia começou bem. E daqui a pouco, trilha. Aguardem. Quero aproveitar e mostrar para vocês o que eu vou levar nessa trilha de hoje. Em questão de equipamentos de filmagem. Eu vou estar lá buscando as coisas e vou mostrar para vocês o que a gente vai estar utilizando lá. Tô levando minha abraçadeira, uma bateria. Esqueci de pôr o bastão de luz aqui que eu vou estar levando também. Tô levando um tripézinho, carregador portátil, essas duas lentes, mais a que eu tô usando, Viltrox 15mm, Sigma 56mm e a Viltrox 23mm que tá filmando aqui. Vou estar levando um filtro ND, tá? Apesar da gente estar pegando o fim da tarde ali, eu vou estar utilizando. Vou estar levando o meu microfone da Holyland, Lark Max, e também o meu drone, que é o Minifilm 3, tá? Da Xiaomi. Eu gostaria de mostrar um negócio para vocês. Tá vendo essas cordinhas de câmera? Não vai focar, mas tá vendo? Eu embolo ela na mão e seguro a câmera. Simplesmente esqueci que tinha um espelho aqui para mostrar para vocês. Olha aqui. A corda, tá vendo? O tripé. Esse tripé aqui, galera, é do meu gimbal. Mas funciona muito bem. Então, igual a apresentação que eu fiz lá, né? Tipo, se cair, ó. Deixa eu segurar ela aqui. Fica presa na mão. Vulgo Will. Preparado? Mais um dia, né? Fazendo um vlogzinho aqui. A gente vai encontrar o resto da galera lá e, ó, marcha. Tá indo buscar mais um agora. Tá aí pelo caminho, já a gente vai mostrar. Que isso? Mais um aí, ó. Nosso amigo Cadu. O cara veio pronto pra gravar um filme já, pô. Entendeu? Sem nada preparado, sem roteiro, só equipamento. E o ISO dela fica em cima, na rodinha de cima. Onde você... Sony. Que isso, galera? Sony tá patrocinando. E Sony. Sony tá patrocinando esse rolê aí, galera. Sony FX30 é 28200. Lentezinha. 28-100-200. Lá ele. DJI. Kit tá bonito, hein? Setup tá bonito. Vai lá, mostra pra gente aí. Como que liga mesmo? Vamos lá, galera. Vamos ver o zoom dela. Tá dando pra ver? Caraca, velho. E ela não escurece tanto. Muito foda. Deixa eu baixar o shutter aqui pra 60. Mano, muito foda. Ela não é escura. Galera, lentezinha. Tamron. Como que fala? Como que pronuncia? Ah, velho. Não sei. É... Tamron. acho que é Tamron. Tamron. Ela faz o trabalho de uma lente pra gente. Pô, essa aí é a lente da Pantera cor-de-rosa, né? E aqui, galera? Toron. Pô, dá. Isso não. Dá pra fazer? Dá pra fazer. Aí. Não cropa tanto, tá vendo, galera? Chega aqui pertinho que corta tanto na cabeça. Acho que é ideal aí. Porra, gostei, velho.
Peguei aqui direto na minha câmera aqui, só pra mostrar pra vocês, ó. Olha o zoom dela. Vamos lá na plantinha. Absurda. Já tá em 200 aqui, galera. Faz até a corzinha do laranja. Que isso, cara. Já pode carregar esse aqui, ó. Limpo. Os caras vieram preparados mesmo, velho. Rolezinho insano. Pô, não ando sem isso aí, cara. É, isso aí tem que ter, é necessário. De primeira. Ó, tá vendo? Sacanagem, ele falou, vamos, tô ralando, pô, meu sobrenome não é Capô Bianco, não. Você tem... Give me a black motorcycle, give me playback on a vinyl and some cheap aviators from 65. Give me snakeskin boots, skull swaying like a noose, and I'll be clinging to the back of this Indian bike. Pô, hoje tá bom pra gravar de Sony, né? Friozinho. Chegou o homem aí, hein, galera. Chegou o Bear Grylls aí da filmagem aí. Arco e flecha. As flechas do homem. Que Trouxe a isso, maçã? cara. O pedreiro trouxe nada. É mesmo, né? Botar na cabeça. Robin Hood, é o Roberto Wood. Que os dois comeram um chaveirinho. Que bonitinho, cara. Hoje, comentei até com o Cadu, falei, porra, mano, tem que pegar uma dessas aí, cara. Falei, leva a sua lá que eu quero ver, mano, tô namorando. Junão, corajoso, hein. Rapaziada, feito uma mesinha aqui, ia fazer uns banquinhos aí tá vendo ali em cima? O Beto já tá construindo uma casa na árvore. O amigo já tava Aí ele construindo. igual o bicho daquele indiano. Mendigo da selva. Caralho, Beto trouxe a gente aqui, ó, falando que, porra, ia ter puta de um abrigo aí. Não, abrigo não. Olha o abrigo aí, rapaz. Vou mostrar aqui, ó. Ó o abrigo aí, mostra aí. Búlica, essa aqui é a Búlica Suprema. Tá lá embaixo lá, joga o balde de boliche. Búlica Suprema. Ó, você pode ver essa árvore aqui. Ó o abrigo do cara. É um Jequitibá de 94, tá? Produção francesa. Vai, irmão. Damn sure know Que isso, hein? we've been, but we don't know where we're going. Give me a black motorcycle, give me playback on a vinyl and some cheap aviators from 65. Give me snakeskin boots, skull swaying like a noose, and I'll be clinging to the back of this Indian. Esse é o rolê, velho. Esse é o rolê, velho. Aí na hora de puxar, você tem que puxar como se o seu braço fosse uma extensão da flecha, na mesma direção. E sempre puxar com as costas, não com o ombro aqui, puxar assim, sabe? Puxa com as costas, traz até aqui o cantinho da boca, mais ou menos os 3 dedos. E o ideal é usar esse lance aqui, que é finger pad, se não me engano, porque esse arco é de 40 libras, ele é muito forte, então machuca o dedo. Aí você vai puxar com as costas. E esse arco aqui ele é um arco de mira instintiva, ele não tem mira. Então você tem que olhar para o alvo, imaginar que você vai acertar lá e tentar acertar, e fé. Nossa, quase que eu perdi a flecha. Vai deixar eu dar uma flechada? Óbvio. Viemos pra isso. Pô, quer seu lapel? Pô, pode deixar aí, tá na paz. Todo mundo lá pelado. E geral. É. Maluco. Aí. Pra cá e um pouquinho pra baixo. Aulas, Virar aqui aulas. assim.
próxima, vira mais um diagonal pra lá. Vai lá, Will, vou te ensinar aqui, ó. Maluco, e... O pôr do sol, né? Tô bazuca aí, cara. Tô com a bazuca aqui, ó. Vídeo de plantinha tão legal. Vou querer uma foto assim também. Tô nessa fila aí também. Foi. Bora com a Sair com a galera do audiovisual é isso daí. Tá parado, né? Os caras constroem. Volta lá, Zé. Tem que ter o take também. É isso. Todo mundo com sua câmera, fazendo os conteúdos. Agora o pessoal vai subir um drone aqui e tentar fazer uma foto ali de cima da galera. Nada, esse aqui não tem nada. Ué! Esse bicho aí é cabuloso. Aí, olha, seu peito, seu peito. Relaxa, relaxa. Subiu o drone, galera. E assim, uma condição bizarra. Escuro de noite. Se liga que tem umas folhas ali em cima. Pô, cuidado, meu. Volta, volta. Visual, mano. Não olha pela tela, não. Não, tô. Ele fica muito perdido mesmo, velho. É, desce ele aí, desce ele aí. Desce que é melhor. Ai, ai. Ai, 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 ai. Tô descendo. Pra frente. Pra frente. Não usar no chão, não. Pra frente, pra frente, pra frente. Calma, calma, calma. Cara, Tem que ver, velho. acontece, galera. Hélice de drone aí, ó. Baixo. Cortezinho. É isso, galera. Fogueirinha feita. Algumas ocasiões aí inesperadas durante essa noite maravilhosa. O menino ficou triste. Fiquei nada. Mandando trabalho pros outros. E aí, qual que é a experiência aí de hoje aí? Cara, pô, pra mim foi maneiraço, velho. Primeira vez que eu pego uma trilhinha assim com a galera. E, pô, só agradecer pela oportunidade de estar com vocês. Bom demais. Tem outras paradas que vocês vão ver no vídeo, eu não preciso contar porque é triste. Muito foda. E aí, Betão? Pô, não tava esperando esses contratempos aí do drone, levar um tombo, ferir meu dedo aqui. Mas deu uma aula de arco e flecha aqui pra rapaziada, deu pra dar uma brincada. O Cadu, mesmo sendo canhoto, né, conseguiu desenrolar, acertou pelo menos uma flecha no alvo ali pra ficar feliz. Essa parte E precisa é tomar isso, parte. vou voltar. Te quebrando, pô. É isso, tentar fazer mais rolés desse, documentar, gravar as nossas trilhas pra gente mostrar pra nossos netinhos. Maneiro. É isso aí, velho. Esse é o legado. Mano, caralho, sensacional. Só uma rajada de luz. É outra parada aí que vocês vão ver aí durante o vídeo, mano. E, pô, surreal, né? Vamos terminar isso direitinho aqui.
Caralho, vai cair na fogueira, velho. Quase caiu na fogueira. Do nada, no meio do mato. É isso aí, galera, que vocês estão vendo. Em cima da fogueira, ia subir uma brasa. Rolezinho. Caralho, Pô, ia ficar maneiro. Aí ia ficar da hora. Se morresse queimado ia ser maneiro. O roteiro se criou mais uma vez. E as paradas de documentar, galera, é o que eu sempre falo. Eu achei muito da hora isso. Peguei isso aí do Ricardo Franzi, falando sobre a documentação da vida, que nossos filhos um dia vão poder assistir isso. E daqui se a gente estiver vivo daqui 30 anos, 40 anos, poder reassistir isso, eu acho que vai ser uma experiência incrível. Hoje já está sendo uma experiência, daqui 30, 40 anos eu acho que essas documentações vão ser bem impactantes. E poder relembrar disso, desses momentos, literalmente eternizar os momentos. Não, peraí, vai dar onde isso é referência ou não? É só zoeira. Hã? Isso é só zoeira mesmo. Como assim? Ou alguém já falou isso alguma vez? Aquelas Comercial trendezinhas. que o pessoal faz hoje em dia. Assim, pô. pô, se quiser se inscrever no meu canal, Tipo assim, aqui a gente vende hambúrguer, Caraca, se eu tô quiser muito comer. por fora, velho. É. Ah, que pode bom, crer. que bom que você Então, tá por fora. Mano, bom. se você não tá perdendo nada. Você tá não tá ligado? perdendo nada. Que a internet só dá isso agora. E é o que eu falo muito aqui com a galera. Não é não? É isso, né? Se quiser se inscrever aqui no meu canal. O outro vai parar lá embaixo. Daqui a pouco tá Fui pra Narnia. lá no Ó, Bogengol. tá, porra, a garrafa aqui, ó. Caralho, cadê de a café. garrafa? Garrafa de café. Eu quero café. Mano, esse vlog vai dar o que falar, hein? Papel higiênico aí, rapaziada. Top, hein? Isso daí sai limpinho. Pô, o cara tá boa. Subindo pra caralho. O take nem foi, pô. Nem foi. Pô, mas é só. Cara, é rolê com esses caras. Foi ensaiadinho. É isso, rapaziada. Bora!